Είναι ένα παιχνίδι, το συγκεκριμένο με τον Πανετολικό, το οποίο αγωνίζει το πρώτο τη βαθμολογία με τον τελευταίο τη βαθμολογία, το οποίο δημιουργεί μια πίεση για το αποτέλεσμα. Ε, θεωρείτε ότι αυτό παίζει ρόλο στο, στην προετοιμασία για το παιχνίδι? Και τι στυλ παιχνίδιου περιμένετε? Ε lugar adversário. Perceber que é um adversário que seguramente não está a passar um bom momento, um termos de intensidade, de e de correria. vamos estar no máximo. E nós, para estarmos mais próximos de ganhar este jogo, temos que igualar a intensidade e a agressividade do nosso do nosso do nosso adversário. Se o fizermos, estaremos muito mais próximos de, de vencer este jogo. E também já disse, o nosso foco desde o primeiro dia que começamos a jogar é exatamente este. Seja onde for, seja em que condições for, jogar para vencer. Essa é o nossa ADN, essa é a nossa identidade e esse é o Pauok e, portanto, como disse, juntar esta agressividade que vamos ter que ter neste jogo. Uh, mais a nossa força, mais a nossa intensidade se o fizermos, porque o, porque o vamos fazer estaremos mais próximos de vencer o jogo e penso que este último jogo que fizemos em casa é bem visível daquilo que é a nossa identidade uh, estarmos focados naquilo que temos que fazer uh, ter um controle emocional muito grande focar-nos nas nossas tarefas saber lidar com os momentos do jogo uh, porque o fizemos no último jogo e muito bem e de jogar de primeiro ao último segundo para fazer o maior número de golos possível e manter a nossa baliza a zero